Dá, vê. Galera, aqui é quando o cara zera o game, filho. O cara chegou no rolê de caminhonete. Qual é essa caminhonete, Joe? Nossa, acho que é uns 6 mil. Joe, Da hora, hein, velho? trucadão, isso aí chama? Olha que louco. Olha isso, filho. É seu, aqui? É, aqui você zerou o game, hein, filho? É um 6 mil ou 11 mil? São 13. É um 13? Ah, já é do novo, já. É uma caminhonete, né? Não, fica aí. Olha que coisa linda, velho. Rapaz, que da hora. Que coisa linda, tudo bem? Eu quero saber a mecânica dele. Essa aqui virou uma caminhonete na mão do senhor, hein? Olha isso, cara. 13 mil. É um 366? Esse é um 352. 352A? Caraca, Ah, mano. mais do 318. Que doideira. Isso é pintura ou é plotagem? Não, você tem tudo. Mentira. É. Olha isso, cara. Sensacional, velho. Você vai ter que ligar aí pra nós escutar o... Ah, do buraco quadrado, hein? Do homem enjoado, filho. Caraca, faz tempo que você tem, O sabe? carro tá com nós tem 30 anos. 30 anos. Trabalha com caminhão ou não? Então ele trabalhou, aí aposentou ele e deu um talentinho. Aí era um caçamba. E aí o pai trabalhou, meu irmão trabalhou. Aí agora fez ele... Fiz esse aí. Faz quanto tempo que ele tá pronto? Tem 2 anos. 2 anos. Cara, que coisa linda, velho. Posso subir aqui? Posso abrir aqui? Olha isso, cara. Olha que coisa linda, velho. Olha o volantão que top. Vou ter que dar a volta, mano. Olha o cheirinho de novo. Olha que louco, João. Nossa, você disse que eu preciso. Olha a caçamba, que lindo, velho. Caraca, velho. Olha, o mais louco é pintura, hein? Que coisa linda, velho. Ah, já? Aí sim. Olha o volantão. Não tem verdade, 3 mil já é. Tô fazendo um escaninho agora, um jacarezinho. Fazendo um jacaré. Um 3 Que lindo, cara. 113. Nossa, da hora. Ficou bonito. Ah, você tem que dar, consegue dar a partida pra nós escutar mesmo? Ou... Que lindo. Nossa. Isso aqui tem um castanhadão do Mercedão. Você vende isso aqui? Aqueles cara? Quanto que... Não, por curiosidade, é uns meio milhão um bagulho desse ou não? Sei lá, não sei não. Nossa. Você gosta, meu parceiro? Louco, filho. Olha isso, cara. Nossa. Grande tudo, filho. Você é louco. Pô, isso aqui é demais. Madeirinha lá na caçamba, João. Não, maravilhoso, cara. Nossa. Que da hora, cara. Quanto tempo de projeto? 6 meses. Ô, louco. Só isso? Meu Deus, cara.